Conaca demônio. Ah, merda, velho. O senhor tá conectando, Bruno? Só a minha bomba que não tá conectando, então. Prancha tá aí, ó, Bruno. Deve estar em frente aí, aquele baitola. Vai, demônio. Meu Deus do céu. Celular do cabrão. Conecta, filho. Vagabundo, inútil. Ah, por isso que não tá tendo live aí, brothers. Beleza, esse é o motivo. Tamo junto.